Hi guys. My name is Sano and I have been living in Brazil for 9 years. Those who are close to me knows my love for Brazil and traveling. Few of them had even requested me to make videos about the places in Brazil. I have always felt that there is a lot of content already available regarding the same on various online platforms. After traveling like all the states of Brazil, I felt like sharing stories and information about some interesting people and places of Brazil, which is very rare to be found on internet. Hence I've decided to make a series of videos on that. My idea here is not to gain subscribers or likes or to make any monetary gain out of it. Idea here is to just share some interesting content with you guys. In my first video, Eu vou te dar um Thomas, um indiano que está vivo em Brasília há 35 anos, lutando por tribal rights e climáticas em relação à Amazônia. Ele é o primeiro indiano-originado em in Brasília e também representa o Brasil em relação a vários foros sobre climáticas. Olá pessoal, estamos aqui no Alto do Chão, um lugar lindo, fica em Santarém, região amazônica, que é uma bela belas praça aqui. E eu estou com o Shaji Thomas, uma pessoa maravilhosa. Né? E ele é primeiro advogado indiano no Brasil que está lutando os direitos índios. Uh, Shaji, muito obrigado para fazer você aceita para fazer essa entrevista. Né? É um prazer falar com você. Então, Chadi, uh, você é um primeiro advogado indiano no Brasil, Sim. né? E por que você escolheu ser um advogado e por que Brasil? Sim, eu trabalho, eu escolhi Brasil porque quando era criança eu gostava muito de ouvir falar do Brasil, como é a floresta amazônica. Então, eu tinha muita vontade de conhecer um dia. Aí, um dia, quando eu estava fazendo faculdade na Universidade do Mãesul, eu ganhei uma bolsa para fazer um programa de um ano, de programa cultural no Brasil. Aí, eu escolhi esse esse programa 89. Então eu cheguei no Brasil em 89. 89, 89, É, Não, cheguei, mais que 30 anos, né? É, quase 32 anos. Era para ficar um ano, gostei tanto, uhum. minha experiência e acabou ficando todo esse tempo, comecei a estudar, aí comecei a estudar teologia na universidade uhum. em São Paulo. Aí nas férias teve uma oportunidade de visitar a região amazônica. Aí fui visitar uma comunidade quilambola, que chama quilambola, é a comunidade afrodescendente. Sim. Aí fiquei com eles, fiquei com a comunidade, conheci a comunidade indígena tradicionais. Eu gostei muito da experiência e decidi um dia voltar para trabalhar os direitos deles. Por que que eu escolhi direito? É muito interessante falar por que que eu escolhi direito. Quando eu estudava, lutava pelos direitos das povos tradicionais indígenas, sempre envolvia muitas questões legais. Entendi. Aí precisava alguém que entende as normas para que possa ajudar eles ter o direito deles assegurado. Você trouxe um ponto bem importante que todo mundo que né, não conhece muito a região da Amazônia sim. acha que os, os, os índios que eles moram lá na floresta meio do mato e tá feliz na verdade não é né é, e é, precisa de alguém para atender eles para então quais são os problemas que os índios uh, têm hoje aqui no região é, Amazônica? é, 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 um, é muito é, para pessoas de fora índios são felizes na floresta mas pessoas que vivem lá na comunidade sabem que as terras sendo uh, máfias pecam as terras, os fazendeiros invadem terras, garimpeiros invadem terras, então eles não têm mais terra. Eles eram donos de terra, mas hoje ligamente eles não têm terra. Então eu estou tentando organizar eles para lutar de marcação de terra, para que essa terra que eles moram milhares de anos possa até ligamento deles. Você teve alguns problemas, é. experiências ruins quando Sim. você está uh, lutando para o direito é. Eu trabalhei, eu morei quase seis anos no barco, nessa, nessa área linda e o meu barco ficava bem aqui nessa ponta, seis anos, eu morava bem uma casa aqui na praça, no hotel do chão, de quase seis anos. Eu lutava contra a máfia de madeira, então, muitas vezes, eu visitava todas as comunidades dessa região, e eram 68 comunidades. Então, quando eu visitava as comunidades, falava para eles, é, questão de preservação, questão de floresta, não deixa suas terras sejam invadidas, não pode ser vendido pelos madeireiros. Aí, madeireiros não gostavam, então eles queriam destruir essas florestas terra. então eles organizava queria atacar meus companheiros vários que foram mortos por causa dessa luta aí uma vez que eles atiraram no meu barco sério? eu tinha que andar armado infelizmente não gosto que não violência mas me proteger proteger a vida das comunidades de vez em quando eu precisava se assim, andar com mais segurança não sou eu que luto aqui tem outros indígenas sério Mano, tem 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 <laughs> fala aí tem um professor que mora em Rio de Janeiro, ele ele trabalha na universidade. Ele descobriu que tem por baixo do Rio Amazonas tem outro rio. E o outro governo, rio? É, o governo reconheceu isso. Como é que é assim? Embaixo um do rio? Outro? É, é. Em 3 mil metros abaixo do Rio Amazonas tem um rio que corre para Pacífico. Antigamente um milhão de anos ou mais, o Amazonas corria de de Atlântico para Pacífico. Eu começava no Brasil e corria para... Ah, ele, é, ele, ele vai para a Mar Atlântica, né? É, agora. Ah, e antes não né, era contrário, ela ah, ia para o Pacífico. Tá, sim, Houve tá. um terremoto, aí subiu a parte da Peru, aí a, Rio, a Amazonas começou a correr, correr, correr agora para Atlântico, né? I must admit that I was very surprised to hear that a river is flowing under the Amazon River and also that the Brazilian government named this river after an Indian scientist Amsa from Kerala. I even went to Wikipedia to confirm the same. This is definitely is a proud moment for every Indian. Então, a outra questão que eu queria discutir com você é: agora é época do mudanças climáticas, né? E como você é um cientista e professor nessa área, o que você acha dos impactos do mudanças climáticas aqui na região amazônica? É. Você sabe que agora com mudanças climáticas a chuva, sei que esse é uma época de verão, Sim. mas agora está muita chuva. Então esse rio que você vê, a água cresce 8 a 12, 12 metro fica no inverno ah, tá. e agora geralmente começa a partir de janeiro uhum. e agora com mudanças climáticas ele está começando isso, isso pode afetar muito ou seja maior destruição da floresta por que, que mudanças climáticas porque pessoas estão destruindo florestas destruindo as comunidades indígenas que é eles que cuidavam da floresta então eu estou trabalhando com essas comunidades ajudando para mitigar o efeito das mudanças climáticas e adaptar. Como a comunidade pode adaptar essas mudanças climáticas que não tem mais como barrar? Sim. Então, quais são agricultura que eles podem eh, utilizar para escapar, para não ter problema de alimentação? Porque eles plantavam, geralmente plantavam no mês de eh, julho uhum. até dezembro. Entendi. Mas agora, com mudanças climáticas, julho já não tem como plantar. Então, esse é um problema muito grande tá? a questão de pessoas sofrendo. Falta de alimento, ah, chuvas grandes que é a casas. Fica abaixo de água. Todas essas uh, florestas que você vê, tem ah. casas, comunidades, é. pessoas é. moram lá. Como você está trabalhando na área nisso? você tá tá O Brasil, o governo, está fazendo alguma coisa para mudar isso, para é. não ter maior impacto? Né? Esse é o maior problema a questão política do Brasil atualmente. Né? Nós temos um governo que não ajuda da preservação do meio ambiente. Você ouve falar mundialmente, né? o governo que mais destrói florestas resta do mundo, governo do Brasil. Então as pessoas que trabalham na área de ambiental, como eu, como meus companheiros, sempre ameaçados porque o governo muda leis. Aí na pandemia, por exemplo, que o governo uh, mudou as leis para facilitar a invasão de terra. Entendi. Então esses são é o maior problema nós. Além desses de madeireiros, tudo só, é ajudado pelo governo. É, beleza sempre existe né mas é atrás sim. dessa beleza tem muitos problemas que tem você tem a grande experiência do Brasil né e agora eu acho que é 35 anos aqui né no é, Brasil quase 35 anos interessante uma coisa que eu lembro agora uhum. Quando eu cheguei e morava em São Paulo, as pessoas perguntavam, eu ia a primeira vez para a Amazônia, de pessoas do Brasil conhecem a Amazônia realmente, é parte do Brasil, mas as pessoas de São Paulo muitas vezes não conhecem a realidade nossa eu daqui. Sei, sei. Aqui eles acham que aqui anda chácara na rua, ah. onça na rua, Sim. essa concepção, que não conhecimento é... Terrível, né? Agora, com certeza, agora mudou muito. Sim. Turistas estão vindo. Sim. Até mesmo as pessoas que assistem esses vídeos têm uma outra percepção. A Amazônia tem gente que vive, como faz parte do Brasil. O Brasil, como um país como Índia, é um país dentro de países com culturas diferentes. Riquezas diferentes, povos diferentes e a natureza diferente. Tem floresta, tem deserto, tem é, cerrado. Então é, um, é uma outra realidade que quando você conhecendo cada vez mais um lugar você percebe que é a riqueza do Brasil e qual é o seu sonho agora? O que você quer fazer mais no Brasil? Você já fez muito. <laughs> e qual é o seu sonho agora? Não, eu, eu, quando eu saí de Belém agora, eu estava morando em Belém, né? Aí um ano que eu vim para Santarém, comprar um sítio, produzir tudo que eu preciso para minha casa, alimentos sem agrotóxico. É como Aí, na Kerala, né? Como na Kerala. <laughs> Aí eu comprei um sítio, tem tudo lá. Sim. tem. É, chaca, tem limão, laranja, pitaia, macaxeira... Nem precisa ir para mercadoria Não, eu tenho muita coisa produzindo. Então, o é assim, cada família... Eu trabalho agora com mudanças climáticas, como eu falei, eu estou trabalhando... Voltei a trabalhar de novo para uma empresa de, que pega, captura dinheiro e investe na comunidade. Então, eu estou replicando minha experiência plantando as comunidades, organizando essas comunidades, que eles tenham um projeto de vida, um projeto que eles possam ser autônomos. Que tenham na sua casa, se chove, é, verão, pelo menos eles têm alimento para a sua casa, para a sua sobrevivência. Então Entendi. esse é o projeto que está sendo implementado em toda Marajó que é, tem problema de questão de alimentação. Então, Sade, é, foi um prazer Falar com você. E eu, eu já você já fala muitas coisas né um, uma experiência muito boa aqui no Brasil eu estou com certeza que as pessoas estão tá ouvindo a sua vida dele tá, também está inspirado né e parabéns pelo seu trabalho e muito obrigado por essa entrevista é, e tudo eu, eu, de bom para você eu que agradeço né porque é uma oportunidade que eu tenho também através por meio desse vídeo né que as pessoas conhecem a Sim. Amazônia conhece nossos trabalho, que existe pessoas eu eu sou saí da Índia trinta poucos anos mas eu me considero como uma pessoa da Amazônia, da região. E por isso que eu voltei para Sandarém e falei, ah, agora vou me dedicar mais tempo para essa população, viver melhor resto da vida. Dessa população, ajudando a melhorar a qualidade de vida desse povo, né? tanto econômico, social, cultural. E as pessoas que assistem, que conhecem esse trabalho, contribua para melhorar a qualidade de vida da sua população. Né? Isso esse é que nós temos na nossa vida. O que é, que é sentido da vida? Viver para os outros, melhorar, dar um mundo melhor, preserva tudo que é, abraça a árvore, viver essa vida com tranquilidade, não, não com ganância, né? Mas com amor, paz, carinho pela natureza, proteger, não jogar lixo, cuidar do ambiente, cuidar das pessoas. Esse que eu quero deixar para todos vocês que estão assistindo, né? Vamos construir um mundo melhor para todos nós, nossos filhos. Eu sure you guys must be very thrilled to know an Indian scientist who is fighting for the rights of the tribes in the Amazon region. He has given his entire life for the Amazon region. Our planet Earth needs many more such people. Thank you, Saji. You have definitely inspired me, and I'm sure you must have inspired many others who are watching this video. You are definitely the Amazon's own son from India. Viva Amazonica, viva Brazil, and Jai Hind.